Fala, meus queridos, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Pessoal, já vai deixando aquele likezão aí, se inscreva no canal se não for inscrito. Venham trazendo vídeo aí de serviços automotivos, tá bom? Então vamos nessa. Pessoal, vou passar esse vídeo para vocês referente à troca de amortecedor. O carro é um Amp da Volkswagen, beleza? Muita gente aí faz a troca do amortecedor, removendo aquele conjunto todo ali de suspensão da mesa, amortecedor, manga de eixo, né? Eu vou mostrar um jeitozinho bem rapidinho de se fazer. Espero que vocês gostem aí, deixa aquele like e é nóis, e acompanha aí, beleza? Então, pessoal, para fazer a troca do amortecedor sem ser necessário remover a mesa e a manga de eixo, beleza? Porque existe um percurso, né, desse eixo do tripode. Ele trisca aqui, ó, no quadro. Assim que o amortecedor ele é baixado, o eixo trisca no quadro, beleza? Então não tem espaço para liberar o amortecedor da manga de eixo. Então muitos aí, para remover o amortecedor, tira a mesa, né? Tira a própria manga de eixo, só para depois remover o amortecedor. Como que eu faço aqui, pessoal? Já soltei o parafuso que fixa o amortecedor na manga de eixo, soltei aqui a bieleta e agora eu uso um cano, ó. Eu coloco o cano aqui na parte de trás do amortecedor, aonde vai o prato. Esse cano eu tinha jogado ali nas minhas coisas, cortei ele, botei o cano vem, ó. Botei um cepo de madeira aqui no chão para apoiar o cano, beleza? Feito isso, agora eu vou baixar o elevador, beleza? Eu vou abaixar aqui o elevador, para quando o elevador baixar, o amortecedor vai subir desencaixando a sua ponta ali inferior da manga de eixo, beleza? Eu vou pedir pro meu amigo aqui baixar para mim. Baixa aqui, popó. Observe aí, ó. Baixa aí. Tá bom. Pronto. Ele já baixou um pouco o amortecedor. Observe aqui, ó, né? Já desencaixou aqui um pouco. Eu vou dar uma batidinha com a marreta aqui só para vocês verem que vai descer um pouco mais, beleza? Vou pegar aqui a marreta. Vou dar uma batidinha aqui, ó. Cuidado para não machucar o sensor. Bem aqui vai um sensor, ó. Eu desencaixei a tomada dele. Aqui vai o sensor. Então bata mais ou menos nessa parte aqui da manga de eixo, beleza? Para que não venha a quebrar o sensor. Então, como eu já baixei o amortecedor, eu vou dar uma leve batida aqui, ó. Observaram aí, ó, que já desceu mais um pouco. E olha só, o amortecedor saindo aí, ó. Beleza? Eu vou sacar ele aqui, que tá ruim para filmar com a mão só, e já eu volto com o vídeo para vocês aí. Então tá aqui, pessoal, voltando. Eu já dei uma batidinha para descer e olha só o tanto que desceu, ó. A ponta final aqui do amortecedor já desencaixou da nossa manga de eixo, beleza? Então olha só, coloquei o cano aqui no prato do amortecedor, tá apoiado aqui no cepo, beleza? Você dá uma baixada no elevador para poder a mola encolher e assim, por sua vez, o amortecedor desencaixar da manga de eixo. Deu para entender aí, né? Eu vou puxar aqui a manga de eixo para baixo, ó. E olha só, já saiu. Ó, já tá todo pressionado para baixo. Se você não fizer esse procedimento que eu tô fazendo aqui, você não consegue remover sem desmontar todo o conjunto aqui da mesa, soltar o eixo do tripode juntamente com a manga de eixo. Então, para você não desmontar tudo isso, esse procedimento é bem prático e fácil aí de se fazer.
Tenha cuidado, encaixe a ferramenta direitinho para que ela possa segurar o amortecedor, beleza? Feito isso, vou puxar ele aqui um pouco para fora, ó, para poder sair aqui. E aí eu vou subir o veículo no elevador. Sobe o carro aí, papai. Olha só. Pronto. Ferramenta já desencaixou, ó. Ferramenta aqui da NASA. E olha só. Ei! Então tá aí, ó. O amortecedor já tá fora, praticamente. Vamos só remover essa churrasqueira aqui para ter acesso à poca que vai segurando o mesmo. Se gostou da dica aí, deixa o like, se inscreva no canal, porque venho trazendo vários vídeos para vocês em relação à mecânica automotiva, beleza? Deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito, me acompanhe aí, porque assim que eu postar o próximo vídeo você já será notificado. YouTube entenderá que você gostou e indica meu vídeo para mais pessoas, beleza? Então é isso aí, se gostou do vídeo deixa o like, tamo junto e falou!